Não, eu vou só comentar. Não fica desesperado. Eu vou abrir esse ar e não respira muito forte, só. Beleza? Tá conseguindo respirar? Tem certeza? Tá muito calmo quem não tá conseguindo respirar. Tá conseguindo respirar? Tá sim. Tu já era pra tu estar desmaiado, então, se não conseguisse respirar. Não vai. Tá ouvindo esse barulho aqui? Quando ele chega nos 5 minutos aqui, esse é o som da morte. Chegar nos 5 minutos do tanque, ele vai fazer esse barulho aqui. Ele é de pressão positiva. Se ele não puxar o ar, ele não libera. Entenderam?